Esse vídeo é a continuação, pessoal, do trânsito parado aqui na Dutra, em Caçapava. Estamos no quilômetro 111. Caçapava não, gente, falei errado. É Taubaté. Perdão aí. É Taubaté. Caçapava já ficou pra trás. Aquele primeiro acidente lá atrás era Caçapava. Aí aqui já é Taubaté. Corrigindo o meu erro aí, pessoal. Desculpa aí. O Ceasa ali é Ceasa de Taubaté. Faz parte, né, pessoal? Errar é humano. Mas não pode errar, é erro grave. Mas esses errinhos aí, normal. É, deu uma andada agora. Mas tá meio entupetado aqui a Dutra. Deu mais uma parada aqui. Cara certinho, né? Ultrapassando pelas direitas, por cima da faixa. Aí deu uma andada de novo. Mas o fluxo tá grande, viu?
tanto para o Rio de Janeiro quanto para São Paulo. O fluxo de trânsito é bem grande. Pois é, pessoal, achei que não ia dar para chegar antes das 5 horas rodada, mas vai dar sim. A gente pode rodar 5 horas e parar meia, né? Então, já estou em Pindamonhangaba, próxima cidade Pinda, depois a próxima é Roseira. Não vou precisar fazer aquela parada no meio do caminho, não. Já vou parar. Destino final de hoje. Ali na frente está acabando a terceira faixa, então eu vou ter que dar um jeito de já ir saindo. Já vi uns giroflex lá embaixo, lá na frente, lá no próximo viaduto tem uns giroflex lá, com certeza deve ser por ali que tá o BO. Não é aqui. Isso aqui é só um carro quebrado que a CCR está socorrendo. Esse viaduto aqui já é uma das entradas de Pindamonhangaba.
na região do Vale do Paraíba. Saída 99.